Dois. Do? Que? Vai dar, cara. Vai dar. Não, safra, né? Vai daqui agora que estamos no último mapa. Vai daí, vai daí, vai daí. Vai daí, vai daí. Vamos com alguma entrevista que a gente conseguir, então, Gal. Fechou. Andaram, andaram, andaram. E não chegaram, né? FBT, Fleminha. Último e decisivo mapa. Foram até lá. Hunter Magis devolve. A G2 vem pra atravessar o mar ou a G2 vem pra afundar na praia? Bomb B é da Vitality, C4 plantado. É o último, né? Mapa daqui não vai passar. Monesi chegou ali, né? Cheio de marra com a USP sem silenciador. Nicola, Monesi já são duas kills pra um, uma pro outro. É o Apex, situação dura. Toma, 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 toma. Que retake, hein? Que retake para o orgulho do Apocão, que jogou a toalha. Olha. Bora, bora, G2zinha. Você viu? Não vi, acabei de chegar. Cara, ganhar. Olha o retake do Nico e do Monesi. 2x4, velho. Ai, velho, eu tava pensando um negócio agora no intervalo, Gal. Sério, velho. O quê? Ontem, contra a VP, não foi só você. Eu também e muitos que estavam no chat. Chegou um momento que a gente achou até que era impossível a G2 ganhar, lembra? Lembro. Sendo amassado e tal. Verdade. Hoje contra a Vitality também, velho. G2 é o time da virada. É, velho, obrigado. É isso. G2 é o time do amor. O time da Vitality aí deve estar meio abalada, viu, velho? Eita, olha o abalo. Meu olha Deus. O nome do abalo. Spitz, e agora Deus. Sobrou ainda o Ruxy. Nossa, que drama, hein, Ruxy? Tava 4x2. Ruxy. Ele tem estrela. Se ele tem uma coisa, ele tem estrela. Caralho, velho. Que roundaço do Sphinx, hein, mano? Inacreditável, velho. Que é isso, Sphinx, velho? Olha. Inacreditável. Apocão do céu. Roundaço, cara. Roundaço. Games. Toma, marreco. Nossa, mas é o Magis que toma! Calto leve, é. Uma trocação aqui, velho. 3x2, a bomba já tá plantada, não vai ter muito o que fazer aqui o time da G2. É Monesi e JKS, né? Um round forçado, a Vitality vem pro seu segundo ponto. E deve aí, né, garantir o comecinho. Forte de 3x1. Muito parecido com o que aconteceu na Inferno, né? A G2 ganha o pistol, começa ali num momento bom, mas já perde logo forçado que parecia que tava ganho. Cara,
Cara, mas tá bom, né? Pra quem tava no último mapa ali no desespero, né? Tá bom. Você já tinha meio que jogado a toalha, Pocão. Tá médio, né? É. Médio, velho. Pô, ganhou o pista, o último mapa, podia abrir esse 3-0, né? Mas... Você não tinha dado uma jogadinha de toalha? Nem eu tava já achando que tava difícil, sim, admito. Mas igual ontem, velho. Do nada a G2 começa a jogar e ninguém segura, velho. Nossa, ainda deu HS o Ruxy? É, o Flames só quer dar linha ali. 2-1, o time da Vitality, né? Tem espaço, já levou o primeiro. Pulinho, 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 pulinho. Ai, o Hunter. Bela entrada, Vitality vem pro terceiro ponto. Como é que tá o torcedor, hein? Como é que tá? O torcedor tá pela Vitality, o torcedor tá pela G2. Vou esperar a galera responder e vou fazer o data pouco aí. Já que o velho Vamp, o monstro. Primeira parcial, 75% G2, 25% Vitality. É, então, olha aí, velho. Tá torcendo pro clube da modinha, é, Pocão? Que modinha, cara? Que modinha! Eu torcia pra essa porra dessa G2 que eu me entregava tudo final pra nave! É, continua torcendo quando vai entregar a semifinal agora pra Vitality, né? É duro, é duro. Vitality 3, G2 1. Hunter aí, tamo na calma. O time ainda, né, velho? Tem tempo. O que a gente tem nesse mapa aí também é o retrospecto, né? Que a gente teve ali recentemente. Essa partida aí de Vitality G2. A G2 ganhou, né? A Mirage aí, a última vez que se enfrentaram. 16-8 com parciais aí, né? De 7-8. A Vitality jogando CT fez 7 pontos e a G2 8. E depois a G2 jogando CT fez 8-1. Aqui no caso, não dá mais pra G2 fazer 8-1, né? Mas já acho o segundo pontinho. 3-2. A G2 também não deixa aí a Vitality descolar mais um ponto. Batida, né? Rápida aí. Deu um round. Monesi de scout ainda, né? Segurando a scout. 5-1 pro Monesi. E o mais curioso, né? A G2 venceu o pistol. Venceu o primeiro armado. Tá perdendo de 3-2. Hunter. Eita! Nossa senhora, só sprayzão nervoso. Tá dormindo, JKS? Toma. 3-3, tudo igual. Pessoal quer resolver rápido aí. Pessoal tá com pressa, vai fechar a lampo, cão? Porra, mas cara, que é isso? Os dois times, né? É, e assim, cara, a G2, pô, velho, aquele round do Spin salvou a Vitality, hein? Porque esse jogo podia estar 6-0 aí pra G2, velho. Roundaço do Spin ali para quebrar a G2 no segundo round, porque os dois primeiros armados, eu acho que a G2 ficou 4 vivos e depois 4 vivos de novo. Olha, é isso mesmo, 4 vivos na sequência, né? Cara, uma trocação de tiro dos dois times que tá legal, velho. Severa, né? Só sprayzão de 30 balas ali no meio. Ah!
Tá, e o Apex tava ali, né, com scoutzinha. O Apex gosta desse scout herói. Ele tinha acertado o tiro, o Spinks finaliza, 4x4. A Gisk tá ali, né, já escutou. Ele escutou essa movimentação ali, ó. Abriu um espaço. Passou, hein? Cara, que timing aí que tá rolando, hein? Nossa. Nossa, e quando aparecer o Zayu, que tá com pouca vida, quando ele aparecer nesse tapete da B, ó, o caos tá instaurado, porque o JK... Ah, agora o JKS escutou, pega aqui. Pega aqui o JKS. Âncora é assim, âncora é assim. Ó. Nossa. Âncora é assim. Gaules. Que beleza, velho. Olha isso. 4x3, a G2 tá grandona. É, foi um round dos últimos três rounds, foi o round que a Vitality mais deu trabalho, foi o round que a Vitality não tava todo mundo armado, né? Vamos ver agora se a Vitality consegue aí voltar já, né? Tá só 4x3 o jogo, a Vitality pôde perder esses três rounds seguidos porque ganhou forçado ali graças ao Spinx, que tá jogando muito, né? Agora o Spinx tá tentando. E foi aquilo que você falou, né? O time, se não fosse aquele forçado, os três pontinhos ali, cara, era pra tá um amasso isso daqui, né? Sim. Pra tá um amasso, velho. Nossa, Monesi, rápido demais, o Zayu tinha levado o Nicola, 4x4, estamos no oitavo round, o Spinx vai passando, será que viu? O JKS tá jogando, viu? 3 kills, mais 3 kills boas ali pra ele, velho. Não importa o que você fez na série até agora, velho, importa só o que você vai fazer. Hunter, cai, Hunter! 2x1, é só o Magisk. Já sabe onde tá, né? O Rux, o Monesi tá ali por baixo. Rux! 5x3. Bom, você falou, Gal. A Vitality não tá conseguindo encontrar os soldados armados, não, velho. Nada. Mas... bom pra ela que ela conseguiu achar o forçado, então a hora que ela se encontrar no jogo, ela não vai estar tão longe, né? Se ela se encontrar no jogo, eu espero, né? Que a Vitality é um time forte, vai dar um pause, daqui a pouco eles acham um round, né? Não acho que eles vão demorar tanto aí pra... Nossa, a Apex com a sua scout envenenada, o Hunter tá só trabalhando com spray, 5x3, estamos aí nono round, saiu com aí golzinha humilde, já tem torcedor aqui falando G2 campeã amanhã. É, o torcedor da G2 tava confiante, né? Agora que começou bem, né? Tá em perto, tava todo mundo... Nossa, Hunter... Hunter, nossa, Flames, não vai dar pra plantar, pai, dá pra plantar, ele acha o Rux, não vai dar pra plantar, nossa, olha a movimentação como ele vem, que isso, 1 de HP, até na HE tá dando 1 de HP, e plantou, aí, 5, vai virar 6x3, belo plant ali, né, fez o que deu, velho.
É, a Vitality tá jogando, né? Até agora até melhor os rounds que ela não tá quebrada. Agora um pouco mais rápido a Vitality, né, olha lá. Saiu. A galera já tá entrando pela liga aí. Ah, saiu. Foi buscar aqui de AW lá no Palácio, né? Tá tendo que correr atrás do osso agora. A bomba tá com a Apex, Gal. Se o Apex vacilar aí... Olha onde já tá o Monesi. Vanteria pela base, mas não foi, velho. Caralho, o Monesi tá de costas pro Apex, ele não faz ideia. Ele faz Apex. Ideia, né? Ele faz ideia, mas ele não faz ideia, ó. Apex, ele sabe do JKS também. Apex. Bem jogado pelo Apex, né? Muito bem jogado, teve calma. E principalmente ali, né? Eu acho que ele tava escutando e dando a call pra galera, né? Conseguiu ali orquestrar muito bem o round. Fez o que foi preciso... Estamos aí, mais um ponto, achando finalmente um bom armado aí o time da Vitality. É, e ele não é o cara da A solo, né? Então a Monesi, a galera não tava esperando ele ali e jogou muito bem, velho. Ele teve calma pra não perder a bomba, porque se ele perde a bomba ali, a galera ia pra base TR ali, era hippie, né? A 4, segue o baile, velho. Ainda tá muito em aberto, né? Tamo no primeiro tempo do último mapa. E isso aqui dá pra ir pra tanto lugar ainda, velho. Dá pro time da G2 meter 11. Dá pro time da Vitality virar o jogo e fazer 9 aí no primeiro tempo. Ainda tem muita coisa, velho. Ah, sim, eu falei, Gal. A Vitality, né, é difícil. Na Mirage... Acho difícil um time desse calibre, velho, não se achar em algum momento. Tava torcendo pra que demorasse um pouco mais, mas parece que a Vitality já tá tentando, já tá conseguindo encontrar os rounds aí. É, o confronto 5 estrelas, né? Você sabe que esse daqui, Apocão, é o único confronto 5 estrelas que pode ter na competição, né? Agora, do jeito que ficou, com a Ence indo pra final. Ah, porque a Ence é top, é menos que top 3, né? É. Vitality, pra você ter o confronto 5 estrelas, é um confronto que tem que ser entre os 3 primeiros times do mundo, né? Ou não? É, porque hoje Heroic Ence, que é o primeiro contra o quarto, foi um confronto 4 estrelas. Ah, né? Mas eu acho que quando é final do Gump, né? Eles já jogam 5 estrelas também. Ah, então beleza. Pode ser que na final... Tem o fator rodada, né? Tem o fator, tipo, é importante, né? Aqui nós temos a falar sobre a Fúria. Fúria em campo, quarta-feira, às 15 horas, velho. Às 15 horas, esperamos a sua presença aí. Quarta-feira, inclusive amanhã não, mas segunda-feira, o Apocão, às 15 horas também, né, Apocão? Sim, 15 horas. Vai transmitir o confronto que vai aí, né, definir quem é o adversário da Fúria, Espionagem ou Los Cogutos. Eles são perigosos. Dois times aí muito bem classificados no ranking do Gaben, no ranking da Valve, né?
Verdade, ambos estão à frente da Fúria, então é um jogo importante pra Fúria, viu? Sem meme. Vai o Magisk, 7-4, a G2 vai aí, ó, e olha aí, né, a G2 com as dificuldades ali, ganhando, né, o pistol, perdendo forçado, aí vai, toma 3-1, vai achando round atrás de round, a G2 está legal, velho. Calma, Ruxi! É, o Ruxi tá chateado, aí, cara. Velho. O Ruxi só porque tá eles chateado. Não vão ver, Ruxi! É tudo, pô, o seu maior desejo tá se tornando realidade, Ruxi. Pô, tudo que você tem que pedir aí a Deus é pros caras no IB, velho. Olha lá, eles estão indo agora, hein, Ruxi? É, velho. O Ruxi, ele tá num canto que os profissionais não olham. Vamos ver se ele... E ainda tá, né, com o companheiro dele, Hunter, bem... Ah, o Hulk já, se foi, né? Embora. Ele não sustentou, velho. Sustentou. Nico... Olha, o Flames devolve, 4x4. Flames vai tentando aí, né? Já entrou no Moscou, tá olhando L. Vem o Magisk, belo timing do Magisk, velho. Esse cara do Palácio é uma das peças mais fundamentais aí nessa Mirage de hoje, velho. Que esse cara do Palácio pode aprontar ou pode entregar. Ah, foi lá, pegou a kill, voltou, pegou a bomba, tá girando. O Rux tava querendo aí um round, tava querendo ação, Rux. Então toma, Rux. Toma um HS, já é morto ali pelo Zayu. Bem, chega o Hunter, não vai dar tempo, não vai dar tempo. É só o JKS curtir o momento. 8. Hoje tem clutch do JKS, é pocão. Do JKS? Só não foi? Pensei que você ia falar do Hunter, mas... É verdade, ué? Quem ficou vivo foi o JKS, presente. Tá aí, pô. O Hunter morreu. Pô, mano, eu até entendo o rolê do cadê o cover, mas o Hunter tava muito marotado, o cara foi mirar a porta e o outro tava mirando janela, velho. Eles não imaginaram que o Hunter já tinha passado, velho. É, eles, a única coisa que podia e que era difícil era eles saberem que o Hunter é meio que o parceiro ali, né, do Bomb B. Porque acho que eles viram um cara, mas aí o Hux morreu, matou e morreu. Acho que eles acharam que era o Hux, tá ligado? Apex. Mas é difícil, uma leitura ali no meio da confusão é bem difícil, velho. Já, né, o Nicola, Bico que tá a dupla, né, 30 kills aí, 30/15 na dupla aí da família Nico e Hunter, aí os primos, velho. Caramba, forte isso, né, 30 kills pros dois e o restante do time ali, né, tá com 16 kills. Uxi. Ai, aí o JKS. Primeira kill ali só, viu, Justin? Não tem o que fazer, melhor guardar. A economia da G2 não tá legal. A Vitality tá, vai achando o quinto pontinho. Cara, 5 de TR já é, né? Já é um rolê aí. 5 de TR. Não são 6, não são 4, são 5 de TR, né? É, né, já é aquilo lá, é um ponto que você já tá no jogo, né, apesar da Vitality ter começado ganhando de 3-1, né, por causa do forçado, tá meio magro ainda, mas só que, né, mais um que a Vitality achar esse próximo aí, pode até quebrar a G2. Então ainda tem o mundo deles sonharem com 8-7, jogão, velho.
Porque eu acho que a G2 com três armas vai acabar comprando, né? Alguém vai... Provável. Mesmo que o Hux acabe tendo que ir de MP9, né? Olha lá, o Hux já dropou AK pro Nico. Humilde, viu, Hux? Humilde. Huxi, a torcida da G2 não vai esquecer do seu comprometimento, viu? Guerreiro! Guerreiro, velho! Saiu o Nesitão, né? Tão mal menos, velho. Já foi aí, Nicola. Boa aqui do Nico. Né? Monesi também. Zayu Spinks, né? Monesi ainda um pouco melhor. Cai o Nico. Olha o 5x3. Já vira aí, né? Um 3x4. JKS. Olha o Hunter! Hunter! 16 kills aí. Que isso, hein? Os dois, a família Hunter aí, a família Nico, a família Nico, a família Hunter, velho. Caramba! A família Kovac, né? Caramba! Nicola Kovac e Nemanja Kovac. Estão jogando, viu? Kovac, né? A galera já se ligou aí também, lá. Décimo quinto round, 9x5, né? Vamos terminar aí o jogo num 9x6 ou 10x5 aí. O Zayu tá esperando o Hux vacilar e é só esperar rapidinho, não vai demorar muito não. O Hux, acredito aí, que já tá um pouco morto aí, ele só não sabe disso, velho. Nossa! Ele não tinha visto o Zayu passar, né? Ele ficou pulando. É, então. O Zayu deve ter olhado e falado, cara, o que esse cara pulando ali, velho? Todo pirilampo, né, velho? Acabou que o tiro saiu varado, filho. E vem três pelo palácio, dois pelo, né, pela caverna. Já beleza de entrada ali, que bonito, hein? Vai ter que ir, o Hux e o Hunter estão lá no Bomb B. Pô, foi um seco, bonito, né? Bonito. Porra. A gente às vezes vê os times ali meio que muita fofoca, tem que fazer ali as utilitárias, tem que entrar devagarzinho. Nem avisaram, velho. Conseguiu aqui o Hux, 3x2. É, já foi o Hux, é só ele, Hunter. 1 de HP no Apex. E aí, Hunter cai. 9x6. Cara, jogo em aberto total, né? Não, jogo em aberto, velho. Não é porque, né, tem a brincadeira, tô torcendo pra G2, mas assim, o Ralf da G2 foi muito bom, né? O que eu acho que a Vitality tem que agradecer muito por ter feito 6 pontos, porque se não acha aquele... O round, acho que mais bonito do Ralf, que foi aquela triple kill do Spinks, esse jogo poderia estar quase já acabando, né? Então, mesmo você tendo um Ralf ali meio duro nos armados... O roundaço do Spinks fez a Vitality ter um bom ponto. 9x6 é 50-50 aqui, cara. Quatro kills, perdão. É que a triple foi direto, né? Ele ainda matou mais um, verdade. Quatro kills do Spinks. Esse round foi muito bonito, velho. Tudo em aberto. Último half daqui a pouquinho. Do último mapa... Da última semifinal aí. Cara. Que dia, velho. Que dia. Hoje é um bom dia aí de Counter-Strike. Depois ainda temos, né? CBCS vai passar aqui. Daqui a pouco aí estará começando apenas a noite de UFC no Apocão aí. Como é que vai ser hoje, Apocão? Vai ser legal. Tem 5 brasileiros lutando.
A Amanda Lemos vai disputar o cinturão, né? Vai ser bem legal. É a luta principal. Aljamain Sterling contra Sean O'Malley. Vai ser God. Cola aí quem quiser. Dá uma força. E pela CBCS, 1-0 para o Dick. Nesse segundo mapa, 13-11 para Sharks. E o próximo jogo é o jogo da Paquetá contra o Meta, né? É isso aí que exatamente. Já vai ficar aí no canal. Boa. E esse UFC aí que você vai trazer é só no radinho? Esse é só no radinho. A gente tá com os conteúdos do pré-UFC, mas depois que começar as lutas principais aí, é só no radinho. O UFC é duro, né? Ah, é duro, né? É duro, mas eles têm um aplicativo deles que é bem God, né? Que também tá chegando mais ou menos novo no Brasil, que é o Fight Pass lá. É bem God, velho. Esse app dá pra ver no PC? Dá, mano, é da hora. E não, sem zoeira, o preço não é nada caro, é bem barato, velho. Mano, eu fiquei triste com o app da F1, velho. E teve o dia lá que eu quis ver a corrida do Enzo, eu acabei vendo, descobrindo que tá na Band Sport lá, assisti. Mas eu assinei o da F1 TV, só que aí não passa no Brasil, né? Você assina, mas não consegue ver as imagens no Brasil. Passa, se pá, acho que você assinou um... É? Você assinou, passa sim, cara. Se pá, você assinou o plano que talvez não passe o ao vivo. Que o plano mais barato é o que você tem todo o conteúdo, menos o ao vivo. Ah, que bosta, hein, velho? Porra. Depois mas só tinha uma opção, velho. Tá, então não sei, pode ser que mudou, não... Só tinha uma opção, velho. Não, pô, não foi nem... Eu entrei lá e eu entrei no site, no aplicativo e tal, Pucão. Aí eu fui em assinatura, olhei as opções. Não tinha um upgrade, tá ligado? Não tinha pode nada, crer, né? Velho. Então NA. NA mesmo. Vocês, velho. Você tem o aplicativo? Tenho. E você assiste da F1? Assisto, se quiser eu te passo. Ué. Normalmente quando eu tô fazendo, eu assisto por outro, velho. Mas peraí, o passo da F2 também? Passa, pô. Ué. F1, F2, F3, quando a gente acompanha, a gente cara, acompanha. Cara, será que eu não achei então, velho? Será que eu fui burro o suficiente pra não conseguir achar onde eu passava? Talvez você podia estar no conteúdo de Fórmula 1, tá ligado? Procurando alguma coisa ali num... Aí caralho, você vai ter que lembrar... Velho. Lembrar nossa, os passos velho. Da mulice, velho. Caralho, velho. Existe um mundo, então, que eu fui burro o suficiente pra não achar... Mas tu viu a corrida? Eu vi, mas então, aí, então, aí eu vi pela TV. Tá ótimo também, tá ligado? Mas eu fiquei meio pá, fiquei tão pá que eu cancelei a assinatura, velho. Então, imagino. Então, eu falei, porra, velho. Bom, mas de qualquer jeito, Gal, você não é um cara pastrana, então o aplicativo tem que ser um pouquinho, né, mais inteligente, né? Perdeu um cliente. Olha... Magisk... Olha aí, Magisk. Mano, é só tiro que na isso, cara, velho. Magisk. 9-7 tem jogo, viu? 9-7 tem jogo. Oh. A torcida da G2 é firme e forte, né, velho? Porra! Já foi o primeiro. Apex. O Nico consegue ali, né? Sair com 4 de HP. Cara, Gal, você tava falando do Apex na miragem. Eu vou reparar um pouquinho mais. Essa bala foi meio tensa, mas assim, no pistol e nesse round, ele tá meio agressivão, né, Apex? Deixa os meninos jogar um pouco antes, né, Apex?
Sphinx consegue no feito. Toma, então. Caramba, já são duas kills aí pro time da G2. Cara, o espaço que o Hunter pegou, ele tá sendo muito inteligente de chamar o pessoal e falar, ó, eu não vou mostrar que eu tô aqui. Mostrou. Mas eu acho que dá pra chegar aqui e plantar, ó. É o que ele faz. Conseguiu o espaço. Hein? Virou drama, viu? Olê! Virou drama. Cara, isso aí tá... Nossa! Guloso, hein, Hunter? Quis demais, caralho, né, meu garotinho? Você sabe, né? E aí, conseguiu achar o round ainda do time da G2. Às vezes, tudo que ele precisava fazer era pegar uma kill, pegou. E tá aí, a G2 ganha o forçado de segundo round. Olha a G2 aí. Estamos chegando na reta final, velho. Sim, devolveu, né? Devolveu o que aconteceu no primeiro half. Bem jogado pelo Hunter, né? O round, né? Ali ele foi um pouquinho a mais, mas jogou muito bem, tanto para pegar info, quanto para pegar uma kill importante para fazer a Vitality desistir do round. Olha, é aquilo lá, que é dois rounds agora, né? Quem fizer dois rounds na sequência, ganha o terceiro de bônus. Então, se a G2 conseguir ganhar esse forçado da Vitality, já vai emendar um 12-7 aqui, perigosíssimo. Estamos aí, reta final. E toma, então. Zayu, já foi. O Zayu não tá, né? Não tá. O Zayu, no momento, tá aí 6-11. Aonde está o Zayu? Caiu o Flames. 4x3. O Apex chegou ali, né? Já colaborando. O Apex que também tá aí, né? Num 6-15. Ele tá escutando umas corridas. Uns lugares meio que... Aí é brincadeira, velho. Mano, é muito doido, né? Porque você tem ali, né? A família Kovac. Porra, tá quase 40 kills, velho. E os melhores amigos ali, Zayu e Apex, os dois estão com 12, velho. Mano, o Ruxy vai ganhar isso aqui, Gal. Não sério. Vai, não vai. Essa é a hora que o Ruxy vai ganhar, velho. Não vai. Ó, o Sphinx vai vir com essa Mac 10. Ele não vai ficar de... Ô, vai logo aí, Sphinx. Entra na frente. Só acha a porra do Ruxy, Sphinx. Sai correndo que nem um espantalho, bicho. Eles vão demorar. Aí. Tinha como não, Apocão. Eu não tô nem torcendo aqui pra Vitality, não. Na verdade, eu tô pelo espetáculo. Eu tô pelo Apocão já. Nossa, ainda foi no... Caramba. Você tinha os caras tudo assim. Cara, difícil. Sabe o que que aconteceu, Apocão? Essa smoke quebrou ele, velho. É, essa smoke aqui foi god, mano. Essa smoke acabou com o Ruxy, velho. Essa smoke, ela é uma sacanagem, velho. O Ruxy, ele quis ser um cara safe, ele plantou a bomba, ele foi lá pra caverna. Esse é aquele round, Apocão, que se ele fica de boazinha, planta a bomba e vai pra Nilby, ele tinha ganho, velho. Mas é difícil. Olha o Ruxy aí. Ai, já foi o Ruxy. 4-3 agora. Vantagem do time da Vitality que tá chegando no placar. Olha aí o sprayzão. Toma, então. 3x2. O Nico se toma. Se vacilar. Olha o Flames. Caramba, e agora tirou a cara tudo na mão do Hunter. São 41 kills aí pra família Kovac. Ah. E... Ah, nossa, que susto. Pensei que ele tinha dado uma que bala, susto, cara. Velho. O cameraman trollou, velho. Cameraman trollou. Agora, engraçado o jogo. Não que os caras estejam horrível, mas o Zayu e o Monesi não estão sendo nada impactante para suas equipes, viu?
Tá um pouco estranho, né? O Nico, acho que ele tiltou porque o Hunter não abriu pra matar o cara do L. Saiu. Olha o homem. O gigante acordou. 10-9, eco da G2. O time da Vitality aí pode vir para o empate, né? Aqui já estamos pelo empate aí da Vitality, que tá de CT. Mapa aqui, né? Não é tão CT, não é tão TR. A miragem é o que é, velho. Flames. Olha aí, vai, o plant já tá ótimo, né? Vamos dizer aí que o plant neste momento aí ótimo. Tá legal. 10-10, hein? Que a jogaço. Gente pediu, cara, que jogaço, último mapa. Eu falei, sempre tem uma série do dia que é boa, velho. Não importa, velho. Esse campeonato, pelo menos uma série tem que ser boa, velho. Senão, não vale o ingresso. Eles deram uma... A musiquinha tá mais de boa, né? Ou a gente já... Ou já entrou na hoje mente. É, ou a gente já se acostumou, mas acho que eles baixaram um pouquinho, velho. Resultados do Campeonato Brasileiro encerrado. São Paulo 0, Botafogo 0. Botafogo continua por muito na liderança. Internacional 0, Fortaleza 1. Foi bom esse resultado pro Botafogo, não foi? Foi aqui eu acho em São que foi Paulo, bom. Né? Eu acho que foi muito bom. Ah, o time do São Paulo reserva, mas você não pode meio que contar isso, eu acho, velho. Porque acaba sendo um jogo contra o São Paulo fora de casa, né? É. Com a liderança que você tá, velho. Sphinx. A música, a gente falou do DJ, olha ele aí, ó. Uxi, JKS, o Bombe BE da G2, C4, Monesi, o DJ vai fazendo aí o frag move da G2, ó. Opa, caiu o Uxi, vira 2x2. Frita. Ah. Magiski. Nossa, tá aí o momento do Monesi aparecer. Não aparece, Monesi. Monesi! Pô, o problema... Acho que nem foi culpa dele, né, velho? Ou foi? Ah, não foi mesmo. Não é que eles se posicionaram, tipo, não imaginando que ia ter costas, né? Aí depois que o Zayu foi costas, ficou difícil pra eles se reposicionarem mesmo. Pureza, velho. Que ele poderia ter meio que, né, ficado pelo ar lá. Caramba, velho! É, então. Nossa, velho, ele ass... Flames tenta aí conseguir alguma coisa. Bate X3. O time da Vitality virou, mas olha o Hunter. Cara, um round aqui não vai quebrar, né? Mas é o round pra G2 também não deixar a Vitality ficar gigante, né? Sim, interessante que no último round a G2 fez esse meio rápido ali. Desculpa, no penúltimo. E agora fez de novo, praticamente a mesma coisa, né? Quase ganhou naquele round que era eco. E agora... Tá com a vantagem na mão, só que olha lá. Vitality arriscando 2B.
Vai recuar, tem tempo, 45 segundos. Tem um bom tempo ainda. Apex, será? O Lurker plano B é o Nico aí no meio, né? Vai girando. Demorou. Vai dar bom porque não tem ninguém lá, mas deu uma demorada sim, velho. É, tá ótimo, boa plantada. Tá ótimo, 11x11, hein? Jogão 11x11 aí. O Apex, o que ele foi fazer, né, velho? Qual que era a ideia aqui do Apex, né? E o torcedor, ó! O torcedor embala! Jogaço, hein? Jogaço, velho! Cara, é aquilo, né, velho? Não tem muita torcida, campeonato, tal, não sei o quê. Mas pra quem tá lá, velho, deve tá o maior barato, velho. Pra quem tá lá, olha, deve tá o maior barato. Ó, G2 é não parando de fazer esse domínio meio rápido. Bola. Vai passar. Nossa, deu HS. O Flames, SHS, não ajudou. Achei que 2 de HP, o Zayu finaliza. Mano, Zayu! Trocação, velho. Olha o Zayu aí. Você pediu. E o Monesi levou. O que nós estamos vendo, mano? É um segundo de chance pra cada um, velho. Olha. Eu não sei nem se é permitido eu assistir esse jogo. Por quê? De tão ruim que eu sou comparado ao que tá acontecendo aqui, cara. Não, mas aí o pessoal do chat não ia poder ver nada, praticamente, aí, né? Se aí fosse... Ah, fosse lei? É. Magis, que ele tem um sonho, hein? Nossa, HS! É essa aqui em cima do Monesi. Mano, o Monesi, ele tem que deixar o Hux morrer. É o que o Monesi, ele não pode tentar salvar o Hux, tá ligado? A pior coisa que o Monesi pode fazer aqui é tentar salvar o Hux. Deixa o Hux morrer. Olha aí! Olha aí! Meu amigo! Que loucura! Que loucura, velho. Cara, que roundaço, o Zayu jogou bem pra caramba na segunda kill. Depois o Monesi não deixou o Zayu colocar a mira de novo. Trocações frenéticas aí, velho. É. É drama! É drama! O time da G2 aí vai conseguindo o 12º ponto e tem eco pra jogar. O time da Vitality pode ser a... Toma! Toma! Já é melhor correr daí. Toma! Ah, não. 3x3. Puxi! Limpou o bombear. Puxi! 4 kills pra ele, velho. A torcida vai à loucura. Pode, Ruxi, velho. Olha o torcedor, ó. Ruxi, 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 Ruxi. O maior barato, velho. O maior barato.
Nossa, que loucura. Nossa. Nossa, que vai azedar, hein? Calma que tem Apex, ele é bom no meio. Nossa, o Apex tá 9/19, né? Falei que uma hora ia dar merda esse Apex no meio, porra. Tô avisando isso aí faz tempo. Pior que você tinha avisado, mas depois você se rendeu. Eu me rendi, velho. Me rendi, realmente. A primeira vez que você falou, você tava puto, velho. É. Aí eu falei, pô, tá legal. Ó, o Flames no Bomb B. Isso é legal. Você tem o Apex no meio? É troll? É. Mas você tem o Flames no Bomb B. E agora é pra ele. Ó lá. Ué. Aí acabou. Cara, se bobear até guardar, viu? Já se foi guardar. Até guardar. É isso já aí. Já foi guardar. Ah, e aqui também nem é o Apex, né? Ele pegou a kill dele, tá? Então, pô, tá tranquilo. Aqui é o que é, né? Aqui não tem muito o que fazer. O time da Vitality tava com um CTzinho legal na Mirage. Mas a verdade, velho, o que tem que ser dito é que essa G2 é um time bom, velho. Ontem, o que tinha de time que ia ter se complicado contra aquela VP não é brincadeira, velho. O que a G2 conseguiu voltar ontem, e principalmente, a gente viu a G2 fazer a VP tiltar, tá ligado? A VP, ela pode começou crer, com... Não pode é? Crer. Então, velho, esse time da G2, eles têm uma resiliência incrível. Esse time da G2 é... E olha o que tá jogando, né? Nico, 25 kills. Hunter, 23 kills. Vai fazer o quê, velho? Eu queria no dia de hoje aí só ser o Hulk, se tá numa good, viu, Apocão? Olha. Pô, esse troféu aí parece que foi feito em impressora 3D, né? Nada contra aí, mas esse troféu aí, porra. Vai vir coisa nova amanhã, é? Velho. Vai vir coisa nova amanhã. Esse troféu aí vai abrir, mano. E vai virar um bagulho muito louco. Você vai ver, velho. A não ser que esse troféu abra e de dentro dele saia um troféu bacana, velho. Não tem muita opção, não, velho. Cara, na verdade, Apucão, eu acho que esse troféu ali, ó, é um botão. E aí, se você apertar ele pra baixo, vai abrir aquela cápsula que tá embaixo dele e ali dentro tá o troféu da hora, ó. Tá vendo? Ah! É, ele é tipo uma alavanca, velho. Deve ser isso daí, velho. Uma alavanca, né? O cara puxa, abre o chão, tá ligado? É uma Lamborghini. Porra! 14 a 11! Na verdade, né, Free Hooks total, velho. Quem deu, jogou ali na Inferno, fez aquele round e tal, mas pô, o JKS, ele tá mais ou menos, né, o JKS, aquele JKS Complete, ele era diferente desse JKS titular, né? É, porque ele tava, o JKS conseguiu ser MVP sendo âncora, velho, isso é uma coisa muito difícil, né? Então, assim, ele render igual ele rendeu ali era difícil, mas até que ele teve um solzinho. Nossa. Pô, Flames. Fiz mó propaganda de tu no Bomb B, Flames. Olha o Apex aí, ó. Olha o Apex. Inacreditável, mas ele tá trouxe o round de volta. Molezinho. Vamos, garoto. Mostra pra nós a sua genialidade. O chat tá querendo aquele seu round tenso. É, dropa tá... C4. Quem é ruim, planta. Quem é bom, mira. Ué. Ué. Nossa. É que o Apex tá em choque. Nossa. Ué. Atiraram no Apex. Atiraram no Apex. O Zayu atirou no Apex. Deu nada de... Meu... Apex! O Apex acelerou. Nossa, 3 de HP, o Apex com 4. Meu amigo, o Apex matou 4 bonecos. 4 bonecos para o Apex, Apocão. C'est la vie. Jogou muito Apex, hein? Muito, velho, muito. Eles já tinham perdido o Bomb B, Apocão.
Eles já tinham perdido, o Flames tinha entregado a paçoca no Bomb B, o Apex chegou, levou 2, se reposicionou, levou 3, ficou com pouca vida, tomou TK do Zayu e foi ainda pro quarto lá, ó. Aqui tinha ido o round, ó. Caralho, Apex. Pô, você vê essa última kill, ele tava mirando na linha do joelho, né, velho? Ele é God demais. O cara jogou ele muito, é God demais, velho. Caralho, velho. Não tava, velho. Porra, coitado, tava na... pô. Caralho, velho. Tava na linha do joelho, velho. Jogão aqui, hein? 14 a 2. Pra ficar mais legal, eu não vou falar prorrogação, mas esse ponto tem que ser da Vitality. Só pra ficar legal. Vamos ver, velho. 5x5 minutos. Chegou o Zayu. Foi embora o Zayu. Flames, eu fiz a maior propaganda de tu nesse bom. Ah, Flames. Olha o Apex! Ah! Alguém clipa isso e manda pro Michel, por favor! Não foi culpa do Apex, não fale o contexto, só mande esse clipe pro Michel! Só isso, velho! É muito duro, cara! É muito duro! Cria Apex aqui, Gal, mas essa o Michel vai gostar! É duro, velho! Cara, o Apex, ele tá tão na bad ali, Apocão, que tô entregando tanto esse bombe que ele só quer entrar pra ajudar ali, velho. Sim, velho. É muito duro, velho. Muito duro. Porra, sem maldade, Flame. Você tá de sacanagem, velho. Sacanagem mesmo, velho. Sério mesmo. Esse mapa aqui, esse Ralph, os caras tão jogando em cima do Flames e o Flames tá fazendo nada, Apocão. Nada. É, isso é verdade. Cara, o Zayu também ali tá, tá deixando, mas realmente, o Flames, velho, e o que você falou, a G2 tá indo B e indo B mesmo, velho, do tipo, cara, tá fácil, aí eu vou lá, velho. Ah, ele não tá conseguindo nem pegar aquela uma kill, saca? Porque uma kill pro cara da B é pouco. Mas beleza, existe o mundo do vou pegar uma kill ali, né? Pô, já ajuda pra caramba, né? Ele não tá nem mal nas kills, velho. Tá com 20 kills e tal. Mas na reta final aqui, o pessoal tá abusando um pouco aqui desse bomb B. E era um bomb, né? Que, pô, o Flames, por ser um cara extremamente aí habilidoso... Tá sentindo um pouco. É, realmente, né, velho? Você tá sendo até legal de falar um pouco, né? Porque foram dois armados, né? Num momento do jogo importante pra caramba. Mais um que os caras teve que ganhar graças ao Apex, né? Então foram três ali. E o que eu acho que não dá pra passar um pano legal aqui é que o Flames, ele entrou no time campeão do mundo de Major, atual campeão de Major, no lugar do Dupri, o cara que mais ganhou Major na história do CSGO. Então, Flames, você tem uma certa, né, responsabilidade, velho. É o que pode, inclusive, estar pensando pro lado dele, olha lá. Nunca é tarde, Flames. É GG ou OT, eu nem avisei. É 15 a 12, são 3 match points. Tem 3A, Flames. Fica lá na sua, velho. Tem 3A, os caras da A tem que se virar. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Nossa, ele pegou a pior posição possível, Flames. Vai morrer. É. Opa! É, ele queria tanto ajudar o bombear, ajudou, né? Ai! Nossa, ainda deu, queimou mais uma. Apagaram, me apaga, me apaga. Meu Deus. 1x2. Hux. Ah, é o Hux. Correndo. É o Hux, velho. Hux. Hux. Ué. O Flames pegou. É, ele não... Ah, que ué. A minha. Ah, Hux. Ai. Ele não sabia se ele atirava, se ele fugia, atirava, ele atirou fugindo.
Ele atirou fugindo, velho. Caralho, velho. Ai, Gus, é muito bom, velho. Ele Puxa, não sabia se atirava ou se fugia. É, olha lá, ó. Olha lá. Ó. Nossa. Olha lá, olha lá. Olá, Pocão! Olá, Pocão! Ele morreu virado com a mira pra parede, velho. Ele não foi, ele não ficou, ele não atirou, ele não, pô, ele não fugiu. Nossa, ficou maluco, velho. Cara, sabe o que é foda, velho? É porque aqui é o match point, velho. É o match point, é um jogo difícil. E vou falar, Hulk, se você tá certo, velho. É que nem aquele goleiro que a bola já passou por ele, mas ele pula, tá ligado? Você tiltando desse jeito, você mostra pros seus companheiros que você achou que ia dar. Que nem aquele goleiro que a bola já passou e ele pula. Ele sabe que não ia dar, mas só de achar e pular na bola que já passou, ele mostra um comprometimento. Você tiltando, você mostra pros caras do seu time que você achou que ia ganhar, velho. Isso é gol demais, velho. Isso é gol demais. O Nico já olha e fala, caralho, olha o Hulk se querendo. Isso é bom, velho. É, velho. O Hulk é gênio, velho. Goleirão que a bola já foi, mas ele pula ali meio não atrasado. Tem? Putz, cara, quase. Foi mal aí, galera. Foi mal, velho. Isso aí é bom, velho. Isso aí dá um gás de confiança ali. Essa tiltada do Hulk se pode mexer agora com o Monesi. O Nico. Nico e Hunter, 28 kills cada um. E não é o suficiente. Hunter, 29. Calma, Hunter. O Apex é o homem da ligação. Ele não tá chegando muito perto ali da ligação, não, velho. Negócio azedou. O Flames, o que você tá fazendo, né, Flames? Agora que eu vi que foi você que morreu lá no L, Magisk. Ah, JKS. Nossa. Essa kill não se toma, cara. Nossa. Apocão é o 15-12 que vira 15-13, eu falo, velho, no CS moderno vai tá 15-13, você vai precisar fechar, vai tá 15-13 pro outro time, você vai precisar empatar, velho. Hoje eu já falei isso duas vezes, velho. 3x2, que isso, Zayu? Nossa senhora, que spray transfer é esse, velho? Que spray transfer é esse do Zayu, velho? Nossa, velho. É. Tá merecendo um OTzinho, hein, Apocão? Não tá? Olha isso. Tá, velho. Tá, pelo jogo tá. Pelo jogo é. Tá. É. Cara, já coração, no momento, 15-14, pistolete da G2, velho, caralho, velho, e se o Hulk se tivesse atirado, e se o Hulk se tivesse fugido, você não sabe, velho. Nossa, o Nico já tomou HE no pé, vem a flash, ele sabe que se morrer vai azedar, né? Ele e o Hunter estão puxando a responsabilidade, Monesi tá fazendo ali a dele e tal. Tá fazendo a dele nada também, hein, Monesi? Catu, você só morreu pouco, é isso que você fez. Essa estratégia aí de morrer pouco é... Não matou muito, morreu pouco e parece que ele tá bem, mas não tá não, velho. 14 kills, porra. Matou não, menos é. Que o Ruxy. Tá sumido. Estratégia aí é velha, velho. Tá matando igual o Apex, porra. Lá vem o Flames. Lá vem o Flames. Flames. Flames tá nervoso, mas... O que que você tá fazendo, Flames? Caralho, olha, o Flames tá em choque, Flames. Sai correndo, sai correndo. Aí, Flames, você tá em choque, Flames. Prorrogação, Apocão. Jogaço, velho. Merece essa prorrogação. A real é que esse jogo mereceu essa prorrogação.
Será que o Flame está preparado para esse tipo de jogo, Apocão? Ainda bem que ele tá pegando essa experiência na Gamers 8, né? Porque imagina se fosse um Major. Imagina se fosse um lugar com 30 mil pessoas lá, 20 mil, 10 mil xaropando ali, velho. Porra, Flames. Ah, normal, né? Normal. É, cara, você falou do Monesi também, né? Acho que não é a questão do Shulker, mas a questão de que é um jogador que a G2 precisa, né? Que jogue bem também. Tem jogado muito bem, né? Vou admitir, ele mas tá... nesse jogo não tá muito legal. Vamos ver se nesse OT vai. É, ele tá com 24 kills, velho. Ele não tá matando pouco. Ele tá bem, velho. Ele tá bem. Mas são situações, velho. Você pode matar 24 bonecos e entregar um jogo. Você pode matar 10, 12 e ganhar uma partida. O Hux é um cara que, por exemplo, tá com 17 kills agora e ele podia ter ganho esse mapa já pra G2. Não ganhou. Sim. Olha aí o Monesi. Tá só esperando, saiu da areia, né? O torcedor da G2 tá tenso. O Zayu, por exemplo, ele nem tá com tanta kill, né? Ele tá com 19 kills aí. E ele tá, né? Às vezes parece ali que ele tá tendo um impacto ali bastante bom no bombear. Opa, já escutou. É, esse tiro aí, ó. Melhor jogador do mundo nesse tipo de tiro é safe. Meu Deus, Hunter! Olha. E lá vem ele. Lá vem ele. Tá comunicando com o time. Ele vem ali. Cara, ele é muito god, né, velho? Porque ele puxa a Glock, a Pocão. E tá ali meio que buscando o Zayu. O Zayu já deu linha. Tá vindo o Nick pelo meio, essa briga lá na base TR vai ser boa, eu quero ver essa briga ali, já foi a briga, o JKS caiu, Nicola, a C4 tá no meio, não dá mais tempo, a Vitality virou, velho, a Vitality virou, Apocão. Nossa senhora, velho. É, virou numa, cara, num lance tenso, ué, é isso que é a emoção do jogo, né? O Hunter ouviu o Zayu, se preparou pro Zayu e, pra mim, o cara que tá sendo mais impactante positivamente na G2, tá jogando muito, que é o Hunter, acabou tomando essa kill aí. Você acha que o nosso amigo Puxi, você acha que ele fica pensativo nesses rounds, tipo, tá martelando na cabeça dele aquele clutch? Ah, cara, um pouquinho, viu, Gal? De leve deve estar. Quando acabar o jogo, vai martelar mais. Mas de leve, acho que o cara pensa assim, velho. Ele, velho. E eu tô perguntando isso, velho, porque ele é o capitão. Agora o time da G2 tá de TR. Precisa do Hux aí pra acalmar as coisas. Eu não acho que durante o round ele pensa nisso. Mas eu acho que quando acaba o round, em alguma situação ali, em algum momento, na cabecinha dele... Ele pensa, caralho, isso aqui já era pra ter acabado. E olha aí, ó. Olha o drama. Olha o drama. Cara, é muito louco, Apocão. E aí, ó. A Vitality vem pro 17º ponto. Sem querer zicar. Imagina num mundo hipotético que a Vitality ganha aqui, Apocão. A Vitality é tão melhor assim, velho. Não, nenhum dos dois, né? Nem se a G2 ganhar tão melhor, não dá pra falar. Isso aqui foi um jogaço. É muito difícil, né, velho. É o que você fala, Gal. É o milésimo. E esse milésimo, faz falta em jogos de time grande, velho. Olha aí. É muito doido, velho. É o detalhe do detalhe do detalhe, velho. É foda, velho. É foda, velho. Se o Zonic Apocão tivesse aí, será que a Vitality tinha ganho? Será que estaria mais fácil? O técnico da G2, se fosse o Malek,
Será que não ia pedir um pause e falar, Hulk, se a culpa não é sua, meu garoto? Respira! É, cara, é duro falar, mas eu acho que, né, o Zonic sim, cara, o Zonic sim. Esse, o coach da G2 agora é um cara que tá com eles já há um tempo, ganhou os títulos com eles, mas... Ele é bom, agora eu acho que o Zonic não tem muito o que falar. Um jogo 15 a 15, né, qualquer leve detalhe, né, vai que o Zonic tivesse ali um Macau ou alguma coisa... Que desse certo. Eu não conheço direito ali o nome nem nada, mas o cara que tá o técnico da G2 aí, o da Vitality, né, interino, ele parece que tá animadão ali, falando pra caramba, o menino é bom. 4x2. É, ele já tá, ele trabalha com o Zonic há bastante tempo, Match. Toma! Ah, o Zayu, ele é diferenciado, viu, velho? Acabou que o Zayu tava fazendo um puta jogo mais ou menos, velho. Ele tá aí, 25 kills. E o Flames, velho? Olha o Flames aí, ó. 27/26. Eu tava cobrando Flames, mas tá aí, velho. Flames, você é bom, velho. O Flames, ele é good, velho. E, cara, ele tá passando por um momento que é isso, ele tá pegando... Olha lá. GGOT, rapaziada, infelizmente. O submarino da G2. Eu não vou nem... Não preciso nem falar o que aconteceu. Mas calma lá também, né? Calma lá também, submarino, qual é que... Não vou nem falar o que aconteceu. Chegou em terceiro quarto, pô. Calma lá. Porra, Pocão, tava na mão esse jogo, cara. Tô ligado. Caramba. Vou no aeroporto Charles de Gaulle, em Paris, protestar. Cara, 18 a 15, GGOT, a maldição da banana do Liminha, Pocão. A maldição da banana do Liminha, velho. É duro. Agora, se eu sou o Liminha, eu dou a banana dele pro Apex, velho. Nossa, Hux. Saiu, leva o Hux, vem chegando o Hunter. Consegue aqui o Flames, 3x3, olha o drama. Nossa, esse pezinho é canalha, ainda nem plantou. Este pezinho é canalha, Magisk, Zayu e Flames. Opa, não, sobe você. Quem é ruim, sobe a Pocão, é isso? não vamos criar outra agora, né? Tá. Já tem os jogadores não querendo plantar mais a C4 ultimamente, velho. Olha. Ai! Nossa! E aí, galera? Ai. É o tempo da bomba! Ai! Meu Deus! É só o Flames! Cadê o cara que tava em cima? Não tinha um cara em cima! Meu Deus, Flames, eu falei! Olha aí! Olha aí, que beleza, hein, velho? Tá aí, substituindo o jogador mais campeão de Major do CSGO, velho. Tá aí, Flames, jogaço, velho. Jogaço, velho. Que da hora, e merecido, velho. Isso aqui é algo, velho, até... Bonito de ver, né? Um jogo no último mapa, Vitality com 3 match points contra, buscou, voltou. E o Flames, que realmente, velho, tava meio nervoso no jogo, acabou sobrando pra ele a grande decisão e ele ganhou, cara. É muito esporte animal, velho. E eu acho que é legal porque o Flames nessa Vitality vai poder experienciar esse tipo de situação que era difícil ele experimentar antes, né? Drama, semifinal... Jogos intensos, e aí, cara, durante o jogo você vê que ele vai, né? O garoto cresceu, velho. Conseguiu ali. Uma hora ele não tava conseguindo pegar a arma na frente dele, outra hora ele tava fazendo o round do jogo. Que bonito, velho. E o Hux tinha razão, né? O Hux, ele tiltou. Aparentemente ele sabia que aquele era o round, velho. Olha. Gal, vou me despedindo aí de vocês todos aí, que até deu uma atrasada, né? Mas não tinha como não ficar pra assistir o final desse jogo. Nossa, obrigado aí, tá? Papá. Tamo junto, Apocão. Bom evento aí. Um abraço. É nóis. Olha aí, ó. Apex, você acredita no que aconteceu? Talvez aí, né? A gente não desistiu.
Eles fizeram alguns erros, né, para fechar o mapa e a gente aproveitou. Eu acho que a gente, né, não sei se a gente foi melhor hoje, mas teve uns rounds muito intensos e loucos aí, foi da hora. É, uma coisa é chegar, a outra é fechar. Daqui a pouco aí teremos Lininha e BT, ó. Daqui a pouco aí já estamos lá também. Lininha, BT, BT, Lininha. Tá aí, tamo aí. Daqui a pouquinho. Eu quero falar da Inferno aí, não uma, mas duas vezes, né? Vocês, né, perderam ali. Inferno é um dos nossos melhores mapas. Eu acho que a gente tem um map pool similar com a G2. Eu acho que a gente, né, tem 5, 6 vitórias na Inferno em sequência. Eles também são muito bons. Então, é um 50-50 aí, né? Esse Inferno aí é um mapa que 50-50. Hoje aí, né, Inferno que a Vitality ganhou, né? Da G2 aí hoje, tinha perdido na outra vez, na prorrogação. E a Anubis, né? 8-1 começou, né? Parecia muito dominante o jogo. A gente sabe que o Nico, né, foi muito forte ali. Vocês, cara, travaram, né? O que aconteceu? Eu acho que a gente começou a jogar muito rápido e eles conseguiram counterar a gente bem. A gente jogou muito rápido ali, né? Eu acho que, né, conseguimos 8-1 e depois perdemos. E também a de CT, a gente teve um round muito louco. Então, um round que sobrou com um pouco HP, né? Então, foi... No Anubis, eles jogaram, no geral, eles jogaram melhor aí na Anubis também, então... E na Mirage, você falou, né, que rolou alguns erros. Vocês travaram, né? Tiveram dificuldade no começo, mas depois o Zayu apareceu, né? Eu acho, né, que ele tava, né? Tivemos um TR duro, um CT também, né? Os caras, né, são jogadores muito bons aí. E a gente tem um dos melhores jogadores do mundo também, né? Ajudou a carregar a gente também. Eu tô muito feliz aí, né, que o Zayu conseguiu aparecer nesse terceiro mapa, porque foi muito duro pra ele no começo, né? Na Inferno, o Zayu fez, eu acho que mais 2. Na Anubis, o Zayu não foi bem também, ficou negativo. E na Mirage, o Zayu foi o que ficou mais positivo, né? O Flames foi o que mais matou, mas o Zayu aí terminou mais 7 aí, né? E agora, Apex, está pronto para Ence amanhã? Eu não sei se eu estou pronto, estamos prontos, não. É o mesmo que eu disse no começo do campeonato. A gente treinou bastante, às vezes, né, o nosso CT tá bom, às vezes nem tanto. A gente vai ser uma luta boa. Vai ser, né, a Ence, né, tem um poder de fogo muito grande. E a gente, vamos ver aí, né, se a gente vai conseguir vencer aí amanhã também. Acho que foi aqui. Fala, Libinha! Como é que estamos aí? Fala, Gal.